Transe, o programa sobre futebol para quem tem um parafuso a mais. Nosso time é formado por Felipe de Oliveira, Moisés Pinto Neto e Francisco Eboli, e hoje vamos analisar, dentro da perspectiva do futebol, talvez o grande fato mundial que aconteceu no último final de semana, que justamente foram os fatos ocorridos em Charlottesville, Carolina do Sul. Pois é, o Moisés tem se debruçado bastante sobre isso desde domingo, discutindo ali pela internet, né? E quando começaram a surgir as primeiras notícias do que estava acontecendo, dos conflitos, a gente chegou a conversar assim, de como é que a gente podia explorar toda essa movimentação relacionando com o futebol, né? Então a nossa opção que a gente teve, ao invés de dar visibilidade para esses movimentos nazistas ou fascistas ligados ao futebol, a nossa ideia foi fazer o sentido inverso, e sim valorizar aqueles grupos que são os que estão que lutam contra esses movimentos dentro do futebol, né? Então, acho que o Moisés é a pessoa mais indicada um pouco para dar um panorama do que aconteceu, enfim, e para a gente depois poder linkar direto para o futebol e para nossa realidade aqui no Brasil. É, a gente vem debatendo, né, essa ascensão dessa canalização dessa raiva antissistêmica, né, que acontece no mundo inteiro e que, num primeiro momento, no início dessa década, foi canalizada para os movimentos sociais globais, né, desde lá do Egito até chegar, desde lá da Tunísia até chegar no Occupy, aqui no Brasil em 2013, né. E depois a gente está vivendo agora um ciclo invertido, né? Um ciclo em que esses protestos contra antissistêmicos, eles acabam se canalizando para uma via fascista, né? Uma via que reafirma o que eu chamo de um etno-nacionalismo, né? Nacionalismo étnico, né? Esse nacionalismo racista, né? Esse nacionalismo racial, que se liga com a terra, né, no sentido de aversão ao estrangeiro. E, infelizmente, o Trump, ele conseguiu canalizar, né, esses rearranjos, né, dessa raiva acumulada contra o sistema. Ele conseguiu posar como se fosse um outsider, né, do sistema, na medida em que ele não era, por exemplo, o candidato natural do Partido Republicano, né? Ele na verdade até é um outsider mesmo dentro do Partido Republicano, financiou a sua própria campanha, né? E foi apoiado por uma série de ideólogos e enfim, né, personagens das redes sociais que buscaram construir o que eles chamam da alt-right, né? Seria a direita alternativa, no sentido de que não é aquela direita tradicional norte-americana, que é uma aliança entre o neoconservadorismo e o neoliberalismo, né? Mas sim uma direita que envolveria uma economia nacionalista, portanto anti-globalização, e do outro lado uma defesa da civilização ocidental contra as ameaças que essa civilização ocidental passaria, que são as ameaças, por exemplo, islâmica, né? E também das políticas de identidade. Então, dentro dessa dinâmica, então, acende, ao mesmo tempo que o Trump tem essa plataforma, que já é uma plataforma altamente em si mesma problemática, né, fascista mesmo, né, xenófoba, e com toda a história de construir um muro no México e tal, acendem também grupos que já existem nos Estados Unidos, né, há muito tempo, desde a guerra da secessão, né? Existe nos Estados Unidos, no sul escravista, o racismo segregacionista explícito. E esses grupos nunca foram completamente derrotados nos Estados Unidos, né? Na verdade, se a gente pegar ali a década de 60, né, onde o movimento negro foi muito forte e lutou de uma maneira muito corajosa no próprio sul dos Estados Unidos, né? Tem muitos documentários interessante sobre isso, da violência que eles sofriam, dos linchamentos, né, do manifestantes que simplesmente lutavam pelos direitos civis, né, por direitos iguais. Naquela época existia, né, a KKK, o Ku Klux Klan, né, que é uma organização racista do chamado
supremacismo branco com muita afinidade com o nazismo. Né? E nunca essa KKK foi derrotada totalmente. Embora tenha havido uma ofensiva lá na época do Kennedy, do FBI, sobre esses grupos, essas milícias, né, racistas, no sentido de conter isso e de afirmar inequivocamente o direito igual da população negra, esses grupos não foram totalmente neutralizados. Né? Eles continuam produzindo, por exemplo, fazem passeatas anuais e tal. Essa passeata não é uma passeata inédita, é uma passeata que acontece muito nos Estados Unidos, né, em nome e é tolerada em nome da liberdade de expressão, mas que é uma constante. E não pode se interpretar como uma novidade no sentido de repúdio ou algo que acontece no momento, mas sim a partir de uma consolidação de identidade e tentativa de superação. A novidade é a visibilidade que ela ganha. Por quê? Porque na medida em que o grupo fascista do Trump se elege, a gente não sabe o que esse grupo vai fazer a valer e o que que era, digamos assim... O que assim, é discurso e o que que de fato vai ser implementado. Então, quando a gente vê uma passeata como essa, né, escancarada, o efeito hoje é muito maior do que o efeito há 10 anos atrás, ou 5 anos atrás, quando era o Obama o presidente. A gente sabia que, bem ou mal, embora o Obama não tenha sido, digamos assim, um presidente de perfil forte em relação a vários assuntos, né, bem ou mal, a gente sabia que o Obama, por ser um liberal, por ser negro, né, teria múltiplas razões para ter uma aversão e, portanto, reprimir esses movimentos. Né? Então, quanto que hoje a gente não sabe. E aí, como contraponto a isso, existe uma longa tradição, né, do antifascismo, né, nesses países, que são movimentos de resistência violenta, né, mas não violenta no sentido de terem a violência como emblema, né, mas sim violenta no sentido de usar todos os recursos de legítima defesa, né, de trabalhar com a ideia de legítima defesa, quer dizer... Uma passeata nazista não é meramente uma passeata como qualquer outra. É uma passeata que ela é uma agressão em si mesma, porque ela defende valores que são insustentáveis e o que ela prega é a destruição do outro. Né? Então, anticivilizatório, logo, né, é justamente a discussão. Pode se haver espaço para um movimento que justamente contraria os valores da civilização. Ou seja, até que ponto tu pode aceitar uma manifestação que justamente contraria a possibilidade de manifestação do outro. É o que o Derrida, o filósofo que eu estudo, né, chamava da autoimunidade da democracia. Né? A autoimunidade é aquele processo biológico no qual o corpo desenvolve mecanismos que neutralizam os próprios anticorpos. Né? Então eu perco a minha imunidade, né, eu me imunizo contra a minha própria imunidade e aí, consequentemente, me torno vulnerável a uma doença, né, externa. E isso seria a autoimunidade da democracia, né? Como a democracia se destrói por dentro, né? Quer dizer, em nome da tolerância, se tolera aquele que quer destruir a tolerância, e, portanto, quando esse tolerante é tolerado e ele tem uma posição de poder, ele destrói as próprias condições de possibilidade pela qual se exerce a tolerância. Né? Então, o viés que esses grupos trabalham não é, digamos assim, um viés de apologia da violência, mas sim um viés de que é necessário reagir com todos os meios possíveis a isso. Né? Quer dizer, é necessário mandar um recado inquestionável, ou melhor, indubitável, né? Inequívoco, essa palavra, né? Inequívoco para esses grupos de que isso não vai ser tolerado. Então, essas são as ideias, assim. Né? E eu só coloquei uma outra ideia, eu já falei bastante, mas a outra ideia é que, em geral, esses movimentos são movimentos ditos autonomistas, né? Ou seja, não são movimentos ligados a uma organização específica, partidária, ou mesmo uma organização revolucionária, ou mesmo uma ideologia política como, sei lá, comunismo, anarquismo, liberalismo, né? Em geral, são grupos de pessoas que têm em comum simplesmente o fato de não aceitarem o fascismo, né? E estabelecem isso como um denominador comum mínimo. Né? E aí, então, a partir disso que se formam esses agrupamentos. Não, eu queria ouvir a tua opinião, assim, porque, na verdade, esse conflito entre extrema-direita e extrema-esquerda, digamos assim, ele acabou causando
um outro conflito atravessado, que foi um conflito dentro das esquerdas, digamos assim, dentro de um grupo que achava que tu analisar ou tu apontar ou tentar entender as causas que fizeram emergir esses grupos seria tu culpabilizar as vítimas. Que essa é uma discussão que também está batendo bem forte, assim, incrível, a tua opinião sobre isso, assim, como é que tu vê essa questão, que é uma questão polêmica, né, que é uma questão que sempre gera... Sim. É, bom... Gera desconforto por parte de todo mundo que ouve. É que pra mim, assim, né, bom, eu, o Felipe também tá no mesmo caso que eu, né, a gente trabalha com crime, né, a gente trabalha com criminologia, né, e... O argumento mais constante que a gente ouve na criminologia é o argumento de que toda vez que a gente explica um comportamento criminoso, a gente estaria, de alguma maneira, consentindo com a prática, não é, Felipe? Justificando ele, né? É, tu escuta constantemente isso em sala de aula, na rua, né? Que, enfim, né? Vai explicar a gênese do tráfico, vai explicar a gênese do homicídio, né? Então, tu tá, de alguma maneira... consentindo com esse resultado. Uhum. Ontem mesmo eu fiz um experimento e aí uma pessoa veio falar dos black blocs e aí eu falei, olha, né, em relação aos black blocs, a explicação para o comportamento dos black blocs é que quando eles quebram coisas, eles estão afirmando que as coisas valem menos que as pessoas e que tudo como está organizado simbolicamente na nossa sociedade pode ser organizado de uma outra maneira, que quebrar coisas não é uma violência tal como... A violência do dia a dia, a própria imposição econômica, enfim. Mas, em relação a isso, tu pode pensar o que tu bem entender, né? Eu falei pro meu interlocutor, né? Em relação a isso, tu pode pensar livremente, tu pode considerar que é válido ou inválido a forma como ele se articula. Então, mas a explicação do comportamento é essa. Uhum. Né? E aí foi muito interessante, porque a pessoa reagiu, não, mas eu fiquei decepcionado, porque é crime. Né? E sendo crime não tem discussão, é crime, é cadeia, é prisão e tal, blá, blá, blá. Bom, mas o fato de ser crime não elimina, né, a explicação, o significado que as pessoas dão para aquele comportamento, né? Eu tenho que entender qual é o significado daquele comportamento e aí eu vou eventualmente julgar e valorar, né? Inquestionavelmente existe um amplíssimo consenso, que aliás o próprio Trump, né, precisou se colocar ao lado desse consenso para não perder totalmente a popularidade, né, de que qualquer coisa no sentido do nazismo é absolutamente repudiável, reprovável, inaceitável, né, não existe mais espaço para se defender seriamente esse tipo de ideia hoje, né, 95% da população é contrária, quer dizer, quando a gente vai olhar realmente as pessoas que acreditam nos valores neonazistas, é muito pequeno. Então, a minha questão é ele entender como isso conseguiu, digamos assim, se alastrar, né, pela sociedade, não o neonazismo propriamente, né, mas como esse anel de influência, né, que acabou legitimando e tolerando a existência desses neonazistas, conseguiu se alastrar. Quer dizer, o que me interessa não é o comportamento dos neonazistas. É evidente que o comportamento dos neonazistas só se explica, enfim, por algum tipo de delírio, por algum tipo de né, adesão a uma ideia completamente inaceitável. Quer dizer, não, sei lá, daqui a pouco as pessoas estão amarguradas. É de falar sentido. Em virtude de tão incompreensível que é a questão. Né? Mas é justamente isso. Quer dizer, e o próprio rótulo de ser neonazista já afasta as pessoas, embora... Muitas pessoas acabem acreditando em coisas parecidas, mesmo que tenha a mesma raiz, digamos assim, ou mesmo, não sei nem a raiz, a mesma consequência, melhor dizendo, né? e que se aproximam muito desse tipo de ideologia, digamos assim, sem que as pessoas se deem conta. Sim. Né? Sim. E aí justamente essa, é que eu tô falando da questão do alastramento da ideologia. Exatamente. Né? Porque ela acaba se fragmentando, perdendo aquela densidade do núcleo dela, mas os efeitos que aquilo provoca, na verdade, são efeitos parecidos a partir de uma outra... de uma outra mola, digamos assim. Exatamente. É como uma onda, né? Que ela é forte na matriz, mas os efeitos dela vão se sentir até a beira do mar. Né? E o que eu estou interessado é nessa margem. Como que essa margem virou para esse lado e não a onda propriamente dita. Porque, embora a metáfora seja um pouco errada, porque na verdade a margem é mais fraca e a onda é mais forte. E o centro é mais fraco e a margem é mais forte no que a gente está falando. Né? Mas interessa entender como que essas ideias possam ter
minimamente se alastrado, né, pela sociedade norte-americana, qual foram as estratégias usadas, né? E aí, enfim, tem um segmento aí de estudos controversos, são estudos com hipóteses e tal, que são estudos de agora, né, 2016, 2017, as pessoas estão tentando explicar em cima do contexto atual e tal. Porque é sempre difícil porque tu não tem distanciamento, né? Como que não tem prova empírica, não tem, enfim, não tem um monte de coisas, né? Mas como que a internet, esse esquadrão de trolls, de redes sociais, conseguiu provocar uma adesão, né, a isso, né? Só que aí tem um giro que é o fato do nível performativo do discurso, que é o seguinte: a maioria das pessoas que aderem a essas ideias no nível virtual, né, esses trolls que fazem esses comentários absurdos, essas coisas, elas não acreditam propriamente nisso, elas acham que é bravata isso que está se falando, elas falam mais para provocar. Né? Existe todo um sistema de, não, mas tu acredita mesmo nisso? Aí ele leva até o fim, não, eu estava de brincadeira. Né? As pessoas jogam muito com esse nível entre o jocoso, entre o humorístico e o que tu realmente acredita. Né? Quer dizer, quando tu aperta mesmo, lá no final a pessoa... Só que o que que acontece? Tem a eleição lá, né? E a pessoa às vezes faz um voto humorístico, vota no Tiririca, vota na Inés. Ele comentou a questão do cômico em relação ao... Foi aqui, né? Ele jogou do Flamengo ano passado, não foi? Acho que sim, porque, enfim... Porque a gente fala do Mussolini e coisa e tal. Exatamente. Exatamente. É um cômico. Exatamente. Né? É caricato, mas justamente chegou onde chegou. Porque nada garante que um personagem humorístico não vá conseguir se eleger. Mas e aí o que a gente faz com esses efeitos, né? Então as pessoas não querem pensar nessa dimensão do sério, né? Elas trabalham com essa dimensão do humorístico. Eu quero mesmo é avacalhar, né? Só que aí o que aconteceu, né, a partir dessa passeata? As pessoas viram o que nasceu, né? Elas estão tendo que lidar com o real, não só com o imaginário, né? Elas estão tendo que lidar com efetivamente quais são os grupos que se vinculam a essas ideias, né? O que isso de fato se liga no mundo real? Porque antes elas achavam que era uma brincadeira no mundo virtual. Tem muito adolescente, né, e isso eu vejo assim, muita gente não leva a sério, mas tem que ser levado a sério, tem que ser pensado. Tem muito adolescente de 16, 17, 15 anos, né, que gosta do Bolsonaro porque acha engraçado, porque acha que o Bolsonaro é cômico, ele faz piada, ele não é mal-humorado, que nem esses movimentos sociais e tal, que querem pensar as coisas com seriedade e tal. Então tem uma estética aí se criando, que é uma estética que gera adesão. Uhum. Né? Só que as pessoas não se dão conta que essa estética, ela não é só simplesmente uma brincadeira virtual. Né? Ela pode ter efeitos na vida real, e aí os efeitos são os piores possíveis. Né? Então eu acho que essas passeadas foram colocar o pé no chão das pessoas e ver o que está acontecendo. Por isso que a alt-right teve que se distanciar disso aí e tentar dizer, não, olha, isso na verdade não tem nada a ver conosco. Uhum. Né? Nós não somos isso aí, nós não somos nazistas, nós não somos supremacistas brancos, né? Na verdade nós simplesmente defendemos um nacionalismo e tal, não é essa a questão. Né? Uhum. Então, e aí tem a questão do general Lee, entre aspas, né? que digamos assim, explode a questão da mudança da estátua de lugar, uhum, enfim. Aí, e somando isso, ó, a questão da identidade, né? A questão da entre aspas, do jocoso somado à necessidade da construção de uma identidade. Uhum. Ou seja, eu tenho que ter um lugar para me identificar. Uhum. Né? E que muito não se tem. Quer dizer, no discurso de esquerda se tem isso de uma forma muito clara. Uhum. Né? Onde que tu te identifica, qual é o esteio no qual tu te coloca. Uhum. Mas no momento que tu cria essa polarização cada vez mais acervada entre esquerda e direita, que muitas vezes é, enfim, contraditória, né? O que é esquerda e o que é direita, o anti-esquerda, digamos assim, ele vai ter que procurar um lugar para ele se identificar, muitas vezes. E aí acaba caindo na armadilha desse tipo de situação, por exemplo, que tu acabaste de citar em relação, por exemplo, ao Bolsonaro. Mas falando de identidade, onde é que entra o futebol nessa brincadeira? Não, eu tava pensando assim, de como é que entra o futebol. Brincadeira, falando em brincadeira. Não, eu acho que o futebol, ele, durante o primeiro século de vida dele, enfim, ele sempre teve muita relada a questões de poder, né? Tipo, a Copa, agora acho que foi 38 ou foi 34 a da Itália, agora... 34, 38 foi... Tá, então, a seleção de 34 da Itália tinha vários jogadores já
da Argentina, que eles levaram de descendência italiana, que tinham jogado a final de 30, uhum, para jogar pela Itália, já dentro de um projeto de divulgação do regime, né? Tipo, da força do regime, assim como Hitler usou as Olimpíadas também dentro dessa ideia, né? E eu acho que o movimento, a gente pensando no futebol, um time que agora tá pensando assim, tá, e os racistas e fascistas no futebol, assim, eu me lembro muito da torcida da Lazio, assim, acho que a Lazio é um exemplo, assim, muito... É a concretização no futebol, né? É, porque tinha o Paulo, era o Di Canio, né, que fazia o gol e ia comemorar lá com saudações, sim, fascistas, enfim, sim, tipo... Se tornou treinador, né? Se tornou treinador? Se tornou treinador. Ou, acho que na Alemanha, o São Pauli também, que é um time bastante identificado. Acho que quem viu a final da Champions, da Juventus contra o Real, deve ter percebido quando focavam a torcida da Juventus, assim, o primeiro plano era quase um grupo, assim, de bombados, carecas, assim, de camisa preta. Enfim, eu acho que esses grupos estão presentes, eles fazem parte. A gente pode pensar na questão aqui do Brasil, os próprios cânticos racistas, assim, uhum, sempre teve presente. O que acontece hoje, que eu acho que é dentro dessa ideia dos antifas no futebol, é que tu tá tendo dentro do futebol, tu tá vendo surgir grupos que tentam se colocar contra, sim, assim, mas tu vê que eles, por exemplo, na relação do Aranha, os grupos o Grêmio tem um grupo que é o Grêmio Antifascista, né? Que eles promoveram algumas ações em apoio ao Aranha. E eles são incompreendidos, de certa forma, assim, pelo restante da torcida, né? Porque... Foi que bancada 77 agora que... Sim, eles são... Eles têm... Fez uma manifestação contra... Querendo retirar a questão da referência ao macaco. Isso, né? Eles pediram para tirar dos cânticos. A página no Facebook é o Grêmio Antifascista. Eu acho que o grupo... Faz parte. Né? Esse grupo... Não, o grupo político. Enfim, é esse daí. Mas enfim, eu acho que o Vice Sports fez uma matéria agora no final de maio sobre a emergência desses grupos antifascistas. Já são 28 grupos ligados a clubes brasileiros, né? E eu acho que esses grupos, eles representam um ponto de virada, assim, sim, ou pelo menos um ponto de esperança, que tipo, isso possa ter alguma... Se possa transformar efetivamente esses comportamentos, né? Eu acho que se tu for ler, assim, dos grupos, eles são muito vinculados, ao contrário do que o Moisés estava falando dos antifas lá, que são muito mais vinculados à ideia do anarquismo do que à esquerda, propriamente dita. Esses grupos... antifascistas do futebol, eles são bem vinculados com ideias da esquerda mesmo, né? Tipo, eles não são tão dessa ideia do anarquismo, assim, mas mesmo assim eles estão por questões como contra o machismo, contra o racismo, e eu acho que são é relevante, né? Eu acho que toda iniciativa nesse sentido... Mas aí tem, a gente tem um nó, digamos assim, que eu acho que é o grande problema que a gente já discutiu aqui, né? Um dos grandes problemas, principalmente o que mais incomoda, digamos assim, que é a questão da violência nos estádios e fora do estádio. Ontem nós tivemos conflitos entre as torcidas do Botafogo, né? A gente sabe que vários dos movimentos antifas, eles defendem também a questão de reagir aos movimentos fascistas por meio da violência. Uhum. É uma forma legítima de reação, na compreensão deles. Até que ponto isso, na verdade... Alimenta? Não. Até que ponto isso não pode justamente... se potencializar ainda mais dentro do ambiente do futebol, que já é um ambiente violento. Né? Sim, sim. Isso é uma problemática que vai emergir dessa questão. Sim. Ao mesmo tempo que a gente tem uma questão extremamente positiva, que é justamente repudiar esse tipo de conduta racista, machista, enfim, né? Homofóbica e tal, ao mesmo tempo, quer dizer, até que ponto esses movimentos vão ir até as últimas consequências, que os antifas, enfim, agem porque acreditam que existe uma legitimidade nessa perspectiva da violência. Mas é porque eu acho que aí a questão, não sei, mas acho que justamente por estarem mais vinculados a uma questão política, assim, de bandeiras bem políticas, e não dentro dessa ideia de um confronto do anarquismo, assim, eu acho que isso, de certa forma, ameniza porque o discurso justamente é de uma racionalidade, né? Do tipo, por que que eles vão se matar no estádio, porque é um preconceito. Então, eles estão defendendo um discurso de racionalidade. Eu acho que iria meio que... É que se chocaria com que eles defendem essa...
é que uma das ideias assim dos antifas é que é uma tática para abater a moral dos fascistas, né? O antifascismo, né? No sentido de que toda vez que um grupo, o que acontece, né? A gente tem, em termos de psicologia de massas, a gente tem um certo consenso, claro, é temerário falar isso, mas existe um certo consenso de que quando as pessoas batem em sincronia, isso produz uma certa mudança nas pessoas, né? Quase, sei lá, uma imagem assim, quase um estado hipnótico, né? As pessoas passam a ser diferente do que elas são quando elas entram numa espécie de sincronização coletiva, né? Então, toda vez que um movimento como esse, fascista, ele forma um coletivo e ele começa a bater em uníssono, né? Ele pode provocar uma sensação de pertencimento que vai reforçando a estrutura. Então, quando tu ataca ele, dissolve ele, tu baixa a moral dele e tu impede o fortalecimento desse laço coletivo. Uhum. Essa é a ideia essencial do... E aí eu acho que a grande questão é realmente se resguardar esse tipo de situação para casos explícitos e extremos, né? Quer dizer, essa resistência violenta, se ela começar a se tornar, né, a questão do escracho também, né? Se começa a se tornar motivo para fazer isso em qualquer situação, em qualquer coisa, né, tu começa a confundir essa situação que é de legítima defesa com um ataque autoritário, uhum, né, que é uma habitualidade na conduta menos aceitável ou não aceitável. Pode virar uma espécie de um silenciamento pela via do autoritarismo, uhum, né, de posições diferentes. Tu só inverte o eixo de o ponto de opressão, de onde vem a opressão. É isso? Sim. Eu diria assim, é um pretexto para eu impor a minha própria perspectiva pela via da violência, uhum, né, alegando que o outro é fascista. Então é importante que isso fique realmente concentrado naquilo que é diretamente fascista, né? Sei lá, uma manifestação pela expulsão dos imigrantes, uma manifestação defendendo o extermínio, né? Uma manifestação racista, uhum, coisas que são de inequivocamente inaceitáveis, que são atos de violência em si mesmo, uhum, né? Agora, se for simplesmente a expressão de um pensamento político diferente, vamos supor, uma passeata favorável à flexibilização das leis trabalhistas. Bom, né, eu não posso fazer um antifas nisso, porque, né, é uma posição legítima dentro da democracia essa questão, embora se possa ter críticas a isso, né, do ponto de vista do direito do trabalhador. Então, acho que tem aí uma linha que não pode ser cruzada, né? E no futebol, acho que é a mesma coisa, né? Embora a gente saiba que o que é particular do futebol também é que essas torcidas, elas muitas vezes funcionam para alimentar a violência, né? Então, alimentar esse ciclo da violência também pode ser uma coisa que vira esporte, entre aspas, para essas torcidas, uhum, né? Brigar com os antifascistas, né? Uhum. Então, os antifascistas estão ali por uma finalidade nobre, digamos assim, né? No sentido de dispersar essas multidões racistas, as multidões homofóbicas, as multidões machistas, né? E essas multidões tomam essa luta como um esporte, uhum, né? Tomam isso como... Porque a gente sabe que eles fazem isso, não, né? Eles brigam com a outra torcida, eu ia comentar esporte, assim, né? A nossa realidade aqui é uma, assim, mas se for pegar, por exemplo, na Europa, a Espanha, se for pegar as torcidas organizadas, os ultras, a maioria deles brigam entre si por questões políticas e ideológicas. Sim. Vai ter o pessoal da extrema-direita brigando com a extrema-esquerda, vai ter os anarquistas ali, a torcida anarquista do outro time brigando. Então, assim, a gente tá a gente ainda vive num outro contexto, uhum, né? Mas num contexto europeu, essa briga de fascistas, antifascistas, enfim, essas brigas indo para as vias de fato, uhum, é uma realidade. Como o futebol explica o mundo, o livro, que é um, uhum, livro bem interessante, ele tem um capítulo sobre os Balcãs, né? E lá nos Balcãs isso é muito forte, assim, uhum, das torcidas serem milícias, assim, uhum, do governo usar as torcidas organizadas como milícias, assim. Então, na guerra da Sérvia. Exato. Com todas as tensões que povoam essa questão de nacionalismos
na Europa, né? Tem nacionalismos insurgentes, tem nacionalismos fascistas, quer dizer, sim, né? A torcida do nacionalismo Barcelona. Basco, nacionalismo catalão, não se reivindica como uma superioridade étnica, se reivindica como um movimento de libertação em relação a uma autoridade central madridista, madrilenha, né? Sim. Já outros movimentos etno-nacionalistas, né? Ao contrário, né? Por exemplo, esse movimento fascista da curva Itália, né? A superioridade racial do homem branco, né? Então, eu acho que todas as ultras, né? Todas essas torcidas radicais dos clubes, elas têm por trás algum atravessamento ideológico, né? Enfim. Que tem a ver também com questões locais de cada cultura, enfim, que por determinado motivo alguém ali, determinado clube ficou vinculado com determinada ideologia, outro clube com outro, e por ali eles vão se enfrentando e vão degladiando, né? Enfim, eu acho que foi bem produtivo essa primeira meia hora do programa, mas a gente está em dívidas, né, com o Felipe. Então, qual vai ser o gol, Felipe? O gol vai ser o gol do... Qual gol tu escolheu esse? O gol do Tinga, o gol do Fernandão? Não, deixou pra ti, tu escolhe, tu determina. Vai ser o gol do Tinga. Tinga. Já tem uma outra questão também, granalização da coisa, que também ajuda. A gente botou o Rezer contra, tá justo que ele põe o Tinga fazendo. Totalmente justo. Rezer contra e Tinga a favor. Então vamos chamar o intervalo para quem tá no podcast e para quem tá no YouTube. E para quem tá no Facebook, continua conosco agora, enquanto a gente pega um café aqui. Vamos passar um café. Então, até o próximo bloco. São líderes, né? Você falou do tempo, agora são 20 minutos. É tão engraçado isso no final. Pro São Paulo, eles falam assim, já são 20 minutos. O Inter fala ainda. Inter que chega, a bola sobra com o Fernandão depois do alívio. Sobrou para a chance do gol, Sobis dominou, tentou limpar, não bateu. Rola a bola para o Ceará, faz o cruzamento, Fernandão. A posição é normal, Rogério! Voltou para o Fernandão. Gol! Tinga! Do Internacional! De Fernandão, Rogério pega o cruzamento de Fernandão, ninguém pega, só Tinga. Ele desvia de cabeça sozinho pro fundo do gol. 21 minutos, Tinga, camisa 7. Tá expulso, hein? Expulsou o Tinga porque o Tinga levantou e tirou a camisa. E como o Tinga já tinha amarelo, é o segundo amarelo e o vermelho. Não é um exagero, Arnaldo. Tudo bem, tá na regra, mas o Arnaldo já ficou bravo. Não fiquei bravo. Não é? É falta de orientação. O jogador tem um amarelo, tem que tomar cuidado. Se tá na regra, tá escrito, que se ele tirar a camisa, ele toma amarelo, e ele já tomou amarelo, ele tem que ter um pouco de tranquilidade. Tá na regra, o árbitro cumpriu. O árbitro cumpriu a regra. Então, voltando agora pro segundo bloco. Vamos falar um pouco sobre futebol internacional, Libertadores, Brasileirão, Copa do Brasil. Sim. Tá rolando agora os playoffs da Champions, começaram os campeonatos, o Neymar estreou no PSG, começou o campeonato inglês ali, com Super o Chelsea Leicester ganhando do Arsenal, o Arsenal virando sobre o Leicester. O Chelsea perdendo em casa. Chelsea perdendo em casa, o Liverpool também. Fora. Sem o Felipe Coutinho. Mas contra um time, acho que recém-ingresso na série. Sim, era um time menor. Sabe o nome. Os três que tiveram resultados lógicos ou bons na primeira fase foi na primeira rodada, foi justamente o Arsenal, ganhou de 4-3, um jogo duro contra o Leicester em casa. O Virado. City, que ganhou do Brighton, sim, né, que está subindo para a primeira divisão. Eu assisti um jogo do Brighton no estádio antigo e tem uma passagem fantástica lá. E 92. E o Brighton ganhou o Brighton 4-0. E o Manchester ganhou de 4-0, né? O 4-1, se não me engano. Sim, o Lukaku. City, o sim. United. Sim. United. E não, o fato lá foi bizarro. A terceira divisão do campeonato inglês. As arquibancadas eram mais ou menos dessa altura, todo mundo de pé, assim, atrás do gol e tal.
E aí, tipo, 11 minutos do segundo tempo, o goleiro do... Tava 1-0 pro time, o goleiro do time faz um... O final do primeiro tempo, o goleiro do time faz um pênalti. Né? O juiz vai lá e expulsa o goleiro. E ao invés de entrar o goleiro reserva, o ponteiro esquerdo vai pro gol, faltando mais de um tempo pro jogo. Que loucura. E, não, loucura. Eu olhei e perguntava pros meus amigos que estavam jogando. Por que isso? O ponteiro não é melhor que o goleiro reserva. Por quê? Aí a justificativa dizia, não, é pra não queimar uma substituição. Eu falei, pô, que goleiro! Que goleiro! Detalhe, Brighton pegou o pênalti, empatou o jogo aos 40 do segundo tempo, num chuveirinho pra área, interminável, e aí conseguiram empatar o jogo. Foi uma das coisas mais bizarras que eu participei, mas foi uma grande experiência de futebol, assim, inesquecível. Mas, enfim, teve essas zebras aí, né, no campeonato inglês, né, aí o Real com duas vitórias sobre o Olha, eu não assisti o jogo ontem, tava dando aula e tal, os caras continuam com essa insistência de não suspender as aulas no dia dos jogos. Muito importante. E tal, né, é um absurdo isso, eu continuo com o meu protesto de que o calendário acadêmico deveria respeitar o calendário acadêmico. Tem que sincronizar, adequar os dois calendários. Mas aí, enfim, né, eu assisti o primeiro jogo, né, do Real e do Barça, e eu fiquei muito impressionado com a superioridade do Real. E olha, falo isso, você sabe que eu sou torcedor, mas falo isso de uma forma relativamente distanciada e tal. Há tempos, olha, eu acho que mínimo uns 10 anos, desde a época do Ronaldinho Gaúcho, eu nunca via tanta superioridade do time do Real sobre o Barcelona. Eu nunca via o Real se impor com tanta naturalidade quanto se impôs. Praticamente sem o Cristiano Ronaldo nos olhos. Quer dizer, o Cristiano Ronaldo entrou pra ser um coadjuvante, né? Entrou pra ser um coadjuvante e aí fez um golaço, assim, também o Cristiano Ronaldo, né? É brincadeira, né? O cara, que esse cara joga, né? Mas eu quiser. O jogo dos dois times, quer dizer, a situação está muito igual, a ponto do Piquet admitir, né? O Piquet deu uma entrevista ontem dizendo que, logo ele que é o símbolo, digamos assim, do orgulho catalão, né? Deu uma entrevista ontem dizendo que ele nunca tinha se sentido inferior ao Real Madrid nesses 9 anos de carreira profissional. Eu acho interessante porque eu acho que esse quadro atual, esse momento, assim, ele quebra um pouco aquele mito da La Masia, assim, das canteiras do Barcelona, de ser um celeiro que gera craques atrás de craques, que tem a metodologia fantástica do Barcelona, que forma jogadores fantásticos, não sei o quê. Não, cara, é tipo, tu depende da geração, tu teve uma geração que tu formou ali em sequência o Piquet, o Xavi, o Iniesta, tu vai ter o Piquet, o Busquets, enfim, tu forma uma geração que é significativa e elas vão ter resultados, mas não é sempre que tu vai conseguir... Não existe uma metodologia que forme craques, nesse sentido assim, de ser tão absoluta como se prega em relação ao Barcelona. Assim, eu acho que o Barcelona... Não tem fórmula, tem um elemento da contingência que não tem como... Tem contingência e tem questão de gestão também. A gente vem acompanhando várias críticas, né? A forma como o Barcelona vem sendo conduzido, a questão das negociações de jogadores já das categorias de base, nesse aspecto, sim. Tá? Então, acho que tem que ter. É aquilo, não basta a gente achar que os profissionais que estão lá vão resolver todo o problema, não. Mas é que se tu pegar assim, depois daquela geração ali do Pedro, do Messi, enfim, toda essa. Quem são os caras que surgiram e que se firmaram, seja no Barcelona, seja indo para outros clubes, como protagonistas? O De Lofeu, o Borran, sabe? É que ali, naquela geração, teve o Piquet. Teve o Xavi, teve o Iniesta. O Xavi e o Iniesta são um pouquinho antes. O Xavi e o Iniesta são um pouquinho antes. Teve o Pedro e teve o Fábregas, né? Que foi pro Arsenal e voltou. Aparecia. Aí tinha o Bojan, que acabou não vingando, né? Teve o Giovanni dos Santos, que também não vingou, né? Enfim, teve alguns desses jogadores O próprio Thiago Alcântara, o Rafinha, o Sérgio Roberto. São todos bons jogadores, mas o que eu quero dizer, sim, são jogadores. Que estão aí no nível. Aquela superioridade. O Barcelona teve dois momentos de muita superioridade, né, no futebol mundial, e mesmo que não tenha. Ganhou muitos títulos, mas poderia ter ganho mais, até porque perdia no acaso naqueles momentos, né? Que era aquele meio-campo, aquele tridente ali do meio-campo de Busquets, Xavi, Iniesta jogando o máximo, né? E aí, porra, a bola fluía, não perdeu a bola nunca, né? Com o Messi, claro, desequilibrando lá na frente, mas o coração do time era esse tridente. E depois, na outra forma, que só ganhou um título,
relevante, né, assim, realmente decisivo, que foi do tridente ofensivo sul-americano, né, no Messi, o Suárez e o Neymar, né, acho que... É, o modelo anterior, o modelo do Ronaldinho e do Deco, né, que também, mas era... É. Era um pouco diferente a questão diferente. Do funcionamento da equipe. Sim, né? Sim. Era diferente, vamos dizer. Sim, mas era realmente um time genial. Mas era um time genial. Era um time genial. É o time que o Inter ganhou, embora né, o Barça altamente desfalcado no final. Era um time superior, né? Mas que era. Era o. Agora me fugiu. Eu acho que era o holandês, aquele até meio bandido, o primeiro volante, depois era o Xavi, o Deco. Né? E aí o Eto'o, o Ronaldinho, Van Bommel, era um bandido, esse cara era criminoso, jogava sujo. E o, ainda bem que ele não entende de português, Rafa Marques e Puyol. Era um baita time também. Belete, lateral. A partir daquele time... Foi o time que ganhou a final contra o Arsenal. Tinha uma queda, né? Problema técnico, né? Estamos voltando. De volta. Estava falando sobre o Barcelona. Falando, bom, é isso, né? E aí, então, qual é a diferença hoje do time do Real Madrid para o time do Barcelona? É simples, na minha opinião. O time do Real Madrid tem vários tipos de jogada diferente e várias formas de jogar diferente. E o time do Barcelona só tem uma. É. O Barcelona começando um trabalho mais ou menos do zero, né? Aqui tu pega bastante uma máquina com o Real Madrid, um treinador que já vem desempenhando um trabalho há muito tempo, um trabalho que vem dando muito certo, melhor dizendo. Então, quer dizer, tem toda essa questão da discrepância que vai ficar muito clara durante o Campeonato Espanhol. Que o Real Madrid pode jogar no contra-ataque, com os pontas abertos ali, o Bale e o Cristiano Ronaldo. Ele pode jogar no toque de bola com esses meias que ultrapassam, o Kroos, o Modric, o próprio Casemiro tá jogando bem. Pode jogar pelas laterais com infiltração de surpresa, tanto do Carvajal quanto do Marcelo, claro que com o Marcelo com muito melhor qualidade. Né? Pode jogar no ataque, pode jogar no contra-ataque, então tem muita variação de jogada. Né? E o Barcelona eu acho bem pobre em relação a isso. É, basicamente acaba se estabelecendo ali na questão na velha questão do Messi, né? Como fala o Sonato, jogar pela Santa se neutraliza, tem que ter, não tem digamos assim, escapes da forma de jogar. O Zidane colocou o Kovacic para fazer uma marcação quase individual no Messi, e enquanto o Kovacic esteve em campo, o Messi não jogou. Uhum. Né? Porque era uma jogada só, né? O grande problema do jogar contra Messi e Neymar é que, bom, tu marca um lado, o outro lado te pega, né? E a questão anímica da perda do Neymar, também. Vocês acham que... Eu acho que sim, mas eu acho que na real é muito cedo ainda, tem que esperar para ver como é que o Barcelona vai investir esses 220 milhões aí, enfim, deve contratar o Felipe Coutinho, estavam falando do Dembélé, enfim, na real acho que tem que esperar para ver como vai se reestruturar, porque o que teve ali foi um arremedo ali, foi junta ali, distribui 11 camisetas e vamos lá com o que tem, mas não vai ser esse o Barcelona que vai deve, acho que até o dia 31... Investimentos vão ser feitos para qualificar. Enfim. E o PSG não para? Pois é, o PSG eles agora vão ter que vender, né? Parece que quatro jogadores, né? Já venderam o Matuidi para Juventus, venderam... Bem perfil de Juventus, Matuidi. Acho que foi o Mendy. Não, o Aurier, o lateral, venderam também, se não me engano. Agora não me lembro para quem que eles venderam. E estão tentando vender o Benafra e o Krychowiak, que era um volante que veio do Sevilla, né? Mas são malandros, né? Querem vender os ruins, né? Eles venderam o Lucas ou o Di Maria. Não, né? Eles querem vender, eles têm que vender até... Eles têm que vender 80 milhões de euros para cumprir o fair play. Então, o Matuidi foi por 20 milhões, parece, para Juventus. Então, tem que ver... Liquidação do PSG. Mas o PSG então estava tentando o Fabinho do Mônaco e o Mbappé, então tem que ver também se eles vão conseguir contratar, enfim. Onde é que eles vão colocar tanto jogador? Eu acho que vai ter uma. Eles vão ter que dar uma enxugada, mas eu acho que vai dar uma reformulada no elenco ali, vai ter que se desfazer, porque, enfim, tem jogadores ali que vão ver que vão ficar sem espaço e não vão querer ficar. Tipo, já sei que o Gessé já foi emprestado, enfim. Jogadores que estavam ali... O próprio Lucas, né? Porque Lucas. A única chance dele ir pra Copa é se ele jogar, né? Se ele não jogar, ele não vai pra Copa. Né? A insistência do Neymar em deixar o Lucas no PSG pode justamente ser um problema pro próprio Lucas. E eu acho que, trazendo agora aqui pra nossa realidade, ontem teve uns confrontos de ida da Copa do Brasil, acho que
Flamengo. Teve o caso de racismo no Botafogo, que eu não sei o que é, porque eu não vi. No jogo? Na verdade, alguns torcedores do Botafogo, e um especial, começa a ofender a família do Vinícius Júnior, que tá num camarote. Eles estão, e daí tá filmando, e daí o cara pessoal começa a fazer... O pessoal tá dizendo, bom, tem que ser eliminado, fazer, ele tá com base na jurisprudência do Grêmio. Fazer... Mas aí é diferente. Acho que é um pouco diferente. Eu acho um saco, cara, porque assim, ó... A torcida do gremista canta macaco no estádio pra torcida do Inter. Cara, é um ato isolado, cara. A torcida do Grêmio culturalmente chama a torcida do Inter de macaco, chama por tabela negros de macaco, cara. É diferente, não dá pra comparar. Eu fico muito de cara com essa... É que se vendeu muito a ideia de que o Grêmio foi santo por causa da menina. Por causa da história. Tipo, valeu transbordar, porque a torcida do Grêmio se nega a aceitar isso, cara. Uhum. Então, assim... Então o único jeito de tu fazer sentir é punindo, porque senão as pessoas vão continuar achando que o branco tem o direito de dizer pro negro o que ele pode achar racismo ou não, que é o que acontece. A torcida do Grêmio quer dizer assim, não, eu chamo de macaco, mas não tô sendo racista. Não, quem define se tá sendo ofendido, como, se aquilo atinge ele ou não, sendo ofendido, cara, tipo... Enfim, desculpa, mas é que eu fico muito de cara com essas discussões. É que é um pouco hipócrita a discussão, na verdade. Mas eu acho que a única diferença que eu vejo ali na questão do... Ou a diferença que eu vejo ali na questão é que... ou se, na verdade, vai se avançar no sentido de excluir clubes quando a ofensa é entre torcedores e não para jogadores. Mas é que não faz sentido tu punir o Botafogo ali. Se tu identificou o torcedor que tá xingando uma outra pessoa... Que não tá jogando, não é pro jogo, foi uma coisa isolada, uma coisa arquibancada. Prende o cara e... É diferente da torcida que canta... Vamos pegar outro... Na Itália, cânticos racistas e o jogo segue como se nada tivesse acontecendo. E o juiz ainda dá cartão amarelo pro cara que tá reclamando. Acho que tem coisas que são mais importantes do que clubismo, assim. E foi 0-0 o jogo, né? 0-0. 0-0 no jogo. Bom, eu vi, né? Porque o que acontece? Saí da aula, entrei no Sofá Score. Quando eu entro no Sofá Score, deu o gol do Grêmio. Falei, pô, não posso nem entrar no Sofá Score. Centro do universo, né? Aí foi pra cá, passei na minha lá, fui pra casa, e o resto do jogo lá. Não vou assistir o jogo do Grêmio, porque assisti o Botafogo Flamengo. Eu não assisti o jogo. Todo mundo com medo, ninguém queria avançar, quer dizer, uma questão. Eu só consegui assistir o segundo jogo, o tempo do jogo do Grêmio, o primeiro tempo tava dando aula. Teve uma expulsão polêmica do Muralha e do Carpi lá. Em que o Muralha saiu, mas não parecido com aquele lance do Renan, mais tempo no Grenal, alguém que ele sai com a perna levantada. Mas o Muralha disse que não queria atingir, o cara deu. Enfim, o Daronco foi lá e quis expulsar os dois. Eu acho que o Botafogo sai bem em vantagem, porque empatou em 0-0 em casa para jogar com um empate. Pela forma de jogar também. E o Flamengo é um time que vai ter que se. Ele naturalmente se expõe, o Botafogo costuma jogar no contra-ataque, então eu acho que. E o Grêmio. Como não pode ser sem emoção, acho que a lesão do Jeromel é pra dar aquela dúvida pro segundo jogo. Se tivesse acabado 1-0 e o Grêmio fosse time completo pra Minas, tu praticamente diria que tá morta. Eu consegui ver ali a partir dos 5 minutos o primeiro tempo, né? Então praticamente todo o primeiro tempo, e foi muita diferença no primeiro tempo. O Grêmio amassou, né? Foi aquele comportamento que a gente imaginava que seria o Grêmio o tempo inteiro. Com a bola e atacando, e o Cruzeiro se defendendo. O Cruzeiro não conseguiu chutar a gol, teve um chute a gol só. Aí o Grêmio, na primeiros 20 minutos, o Grêmio pressionou a saída de bola e quase fez o gol várias vezes, né? E aí o Cruzeiro conseguiu dar uma desacelerada no jogo, mas o Grêmio continuou com o domínio, terminou no gol do Barrios e tal. No segundo tempo, a minha leitura é que. O que acontece? O Mano tem um problema sério no Cruzeiro, né? Defesa. O Cruzeiro tem um problema grave de defesa, né? O Cruzeiro toma gol. E de ataque, né? Porque o ataque estéreo também do Cruzeiro. Mas o Cruzeiro até que faz. Tem vários jogos aí, 3x3, 2x2, né? Do Cruzeiro. Agora mesmo, esse último contra o São Paulo, ele fez 3x2. Mas é que aí tem o Sassá tá jogando, e o Sassá tem feito bastante diferença pra ele. Pois assim. É, né? Mas então eu acho que o principal problema é que toma muito gol, né? Tomou
Teve aquela coisa que a gente comentou até, que ele falou, no próximo jogo o Cruzeiro botou, né, o dele na reta ali pra... O próprio gol do Barres, né? Nenhum zagueiro acompanha. Então o Mano tem esse problema. Então acho que qual foi a estratégia do Mano? Bom, eu não posso tomar uma olhada, né, na arena. Então eu vou jogar fechadinho, né, e o meu objetivo é neutralizar o Grêmio. E ele fez isso o jogo inteiro, né? Só que aconteceu no segundo tempo. O Renato também fechou. E o Renato disse, não, agora a gente fizemos um. Vamos esperar. O que aconteceu? Nada. Sim, nada. Porque nem o Cruzeiro quis agredir se expondo, e nem o Grêmio também quis se expor porque queria jogar no contra-ataque. E eu acho que agora com esse segundo jogo, eu acho que o Grêmio vai. Se o Renato é um cara inteligente, ele vai jogar para proteger o Bressan. Uhum. Vai jogar fechadinho ali para não deixar o Bressan exposto. E eu acho que o Grêmio, mesmo com a lesão do Jeromel, ainda tem fortes possibilidades. Até porque, é muito favorito. Por mais críticas que se tenha o Bressan, pelo menos vem jogando nos últimos jogos, aí tá com ritmo, né? Um cara que nem o Bruno Rodrigo, que tá parado. Mas daí eu não entendo, né? Porque daí tu contrata o Bruno Rodrigo e daí bota o Bressan pra jogar. Mas o Bressan não tava aí. Só joga quando contrataram o Bruno Rodrigo, não sei se o Bressan ainda não tava no Penharol, enfim, tava voltando. É que o Bressan é de confiança do Renato, né? Eu acho que é a questão, aí o negócio não é confiar no Bressan, acho que aí o negócio é confiar no Renato. Mas se o Jair se recuperar, não joga? Não, parece que não há tempo hábil pra testar. Por que o Bressan tá na frente do Bruno Rodrigo na lista? Isso é uma decisão do Renato. Mas aí eu acho que a gente tem que... Ah, porque daí tu vai dizer assim, mas o Bressan tá jogando mais que o Bruno Rodrigo. Sim, tá jogando mais porque tá na frente da lista. Se o Bressan jogar no final de semana e falhar... Mas não vai jogar fim de semana. Não vai jogar. Parece que já vai ser preservado. É Denilson e Bruno Rodrigo Azaghi. A questão é que a hierarquia do Grêmio é bem definida do Renato. As reservas é o Thierry, depois o Bressan e depois o Bruno Rodrigo. Pois é. Ele tem... mas é que assim... Mas eu vou dizer que eu não gostei do Bruno Rodrigo. No último jogo do time reserva, eu vi o Bruno Rodrigo e achei ele lento. Eu acho lento. Me lembrou, sabe quem? O Wallace Reis. Eu acho que nesse momento tem que confiar. Se arrasta, assim, e acaba o que o Renato está propondo, assim. E ver, vamos lá, ver o que acontece. Do Inter, o Inter tá de feio de popa, né? Ganhando, né? E eu só queria parabenizar, já que a gente aqui, parabenizar o Fabrício Falkowski do Correio do Povo, que. Fazendo jornalismo, não simplesmente fazendo cobertura de entrevista coletiva, conseguiu cavar lá, enfim, essas questões do pífero na gestão passada, e eu acho que é uma coisa que, por exemplo, ninguém nunca fez em relação ao contrato da Arena com a OAS, enfim, esse tipo de reportagem investigativa, que se faça jornalismo investigativo, e que tu vá apurar essas coisas que estão nesse submundo do futebol. Então eu queria, acho que a gente tem que sempre louvar quando... A imprensa faz jornalismo, né? Então acho que a informação que se tem é que não está concluído o relatório ainda da Ernst & Young. E na medida em que surgirem coisas, certamente vai ter que se divulgar isso. Por quê? Porque a lei do Profut, ela obriga as gestões posteriores, né, no caso de verificar algum ato de improbidade, de inadequação, enfim, de desvio, obriga eles a comunicarem ao Conselho Deliberativo sob pena de serem corresponsabilizados do que aconteceu e eventualmente até perder benefícios do Profut. Só lembrando que o Conselho do Grêmio sentou em cima da ISL, né? Naquela época não tinha lei, né? Enfim, o Grêmio não puniu quem deveria punir por todas as questões da ISL, e também naquela época se fez matérias, reportagens. A gente até já tinha conversado aqui um pouco, a gente estranhava toda essa questão das dificuldades financeiras do Inter e que não se aparecia para onde é que tinha ido o dinheiro, já que o Inter tem toda essa estrutura de sócios, enfim, que garante um orçamento razoável. E agora então começa a surgir assim, alguns elementos, eu acho que é aguardar agora daqui para frente, porque novas coisas devem surgir, né? Se falava já em 9 milhões e possíveis outros 9. E então... sempre mostrando que o futebol não é nada diferente do restante do que acontece no restante da sociedade. Enfim, ali é sobre contratação de empreiteiras para obras que não foram... Que não estão sendo... Não se sabe onde são as obras. Não, empreiteiras de fundo de quintal, né? Com endereços eu vi a fotografia da sede de uma das empresas é patético, né? É ridículo. É um casebre, né? Uma rua de chão batido no interior de Viamão. Enfim, então fica aqui nosso... Para Guaíba como um todo, para o Correio do Povo e Rádio Guaíba como um todo, porque eles ainda se preocupam em fazer algum tipo de jornalismo, né? Enfim,
Acho que é isso aí, né? Mas, acho que o Inter tá bem, quer dizer, acho que tem uma boa chance de engrenar a quinta vitória. Isso, e na verdade, desde 2014, que então não tem uma quinta vitória consecutiva. Contra o ABC, né? Contra o ABC lá. Então, no Frasqueirão. No Frasqueirão. Então... Que vem de estádio pelo menos. Ah, acho mata pior do que o do Santa Cruz. Daquele potreiro que vocês jogaram lá no Recife, tá louco. Então tá, então é isso. Hoje de tarde, quem não pegou o programa já vai estar no Mixcloud. E amanhã a gente disponibiliza o vídeo no YouTube, um programa completo. Então tá, até mais. Até semana que vem.